Calice, vem! Vem! Não, depois da apanhar. Só se você estiver aqui, ela resolve fazer tudo. Gata! Gata! Tá chovendo! Traz eles pra grama. Não demora, a gente tá morando aqui. Bem aqui. Vamos ver esse bosque crescer. Deixar meus cachorros correr. Cuidado aqui em cima. E aí, cara? Tadinha da Maia. Menina, cara, menina! O que eu quero fazer é, assim, gastar com isso, porque não fica barato, mas ir jogando. Ah, vai fazer a fundação. Vai vir brita. Que bonitinho esse. Tá sempre sozinha. Sempre feliz. Nada, você chamou? Eu vi já, você chamou. Gata! Passam tudo molhado. Nossa Senhora! Vai descendo.